Saudações camufladas, tudo bom com vocês? Comigo tá ótimo. Pessoal, hoje eu trago mais notícias e novidades do mundo Pokémon pra vocês ficarem por dentro aqui no Plantão Hot On. Então já vai deixando aquele seu like pra dar aquela força. E também, se você quiser me seguir no Twitter, me segue lá, porque a gente geralmente tá fazendo vídeos juntos. Então seria muito legal sua participação também nos comentários, tá? Então vai lá no Twitter e me segue. Valeu, pessoal! Bom, pessoal, hoje eu vim conversar sobre dois assuntos bem legais com vocês: os jogos Let's Go e também os Pokémon favoritos das crianças lá no Japão. Pois é, antes vamos falar a respeito do Let's Go e depois a gente parte pra esse lance aí dos favoritos, tá? Pra vocês entenderem melhor. Bom, no Let's Go saiu uma leva de vídeos e screenshots que o site Cerebi acabou adquirindo por conta que ele foi convidado pela Pokémon Company pra jogar uma versão demo até acho que o ginásio do Brock, um pouquinho mais adiante assim. E ele acabou postando, chegou na verdade esse material pra ele e ele postou no site. Tanto os vídeos que ele acabou fazendo, como as screenshots que ele acabou tirando. Então você pode conferir aí nos links na descrição do vídeo. O que eu achei muito legal, inclusive, foi o vídeo do ginásio do Brock. Ele acaba detalhando bastante o ginásio, indo pra todos os lados assim. Então a gente pode ter uma visão muito interessante do ginásio. Então dá uma olhada aí nos links na descrição pra você dar uma conferida, tá muito legal. Bom, pessoal, agora eu venho conversar com vocês a respeito dos Pokémon favoritos pelas crianças lá no Japão. Como assim, Camaleão? Me explica como é que, como você sabe dessa situação, me explica tudo. Bom, vamos lá então, pessoal. Uma revista lá no Japão chamada Waku Waku Book, é uma revista que costuma sair para o público infantil, lá nas bancas do Japão. No final da revista tem umas pesquisas para as crianças responderem, e uma delas é da Nintendo, sobre diversos assuntos, e uma pergunta foi: qual o seu Pokémon favorito? E aí, lógico, as crianças foram lá no site, no link que eles providenciaram, e escreveram o nome do Pokémon favorito, né? Inclusive nessa lista que vocês vão ver, é bem capaz de vocês verem o nome de algum Pokémon repetido pela segunda ou até mesmo terceira vez, porque as crianças acabaram escrevendo o nome do Pokémon de forma errada, e aí outras pessoas também acabaram escrevendo, e o nome foi subindo e entrando no ranking. É muito interessante, vale a pena dar uma conferida. Eu vou postar primeiro o top 12 aí pra vocês terem uma noção. E é muito interessante, apesar que muitos Pokémon acabam aparecendo aí justamente pelo merchan lá no Japão, né? Principalmente dos jogos Let's Go, do anime e também do filme mais recente do Pokémon. Então eu acho que esses três merchans acabam levando muito as crianças a votarem nesses Pokémon, acredito eu. E vou mostrar pra vocês agora, e provavelmente vocês vão acabar concordando comigo. Bom, então vamos lá, nesse top 12 você pode conferir aí em primeiro lugar o Eevee, e em segundo o Pikachu. Isso provavelmente por conta dos jogos Let's Go Eevee, Let's Go Pikachu. Nós temos noção também que no Japão eles estão divulgando muito esses jogos, então isso com certeza acaba entrando em conflito, né? Mas é interessante ver que o Eevee acaba tendo mais votos que o próprio Pikachu. Isso é bem legal, né? Eu acreditava que o Pikachu, querendo ou não, ia ficar em primeiro sempre, mas o Eevee acabou conseguindo conquistar aí o primeiro lugar entre os dois. Show de bola. Logo depois, no terceiro e no quarto lugar, temos o Zeraora e o Lugia. Muito legal também, até porque o Zeraora e o Lugia estavam no filme mais recente, né? No Pokémon filme 21. Então, é natural que esses dois Pokémon acabem aparecendo, porque tá mais fresco na memória das crianças, acredito eu. Então, Zeraora e Lugia. Logo depois nós temos o Sylveon, que eu acredito que seja um lance mais por conta dos XY, Serena. Sylveon foi um Pokémon muito popular na sexta geração, foi popular até mesmo entre as meninas, então acredito que o Sylveon, querendo ou não, acaba também entrando aí por esses motivos, e também por ser uma evolução do Eevee, né? E eu acho que as pessoas podem até acabar associando isso de alguma forma. Então, talvez os jogos Let's Go também influenciem isso por conta de ser uma evolução do Eevee. Não que o Sylveon estaria no jogo, mas sim por conta do próprio Eevee. Depois nós temos o Charizard e o Snorlax e também o Mewtwo. Três Pokémon aí que são muito populares lá no Japão. Eu não sei como o Snorlax e o Mewtwo são popularizados por lá, né? Se tem alguma coisa que mantém eles tão em alta assim, principalmente o Snorlax. Mas a gente pode perceber o Charizard com a sua aparição sempre em top 10, né? Pelo menos. É difícil você desbancar o Charizard, porque tem todo aquele lance de nostalgia, mas também você pode perceber que por ser uma revista focada para crianças de 5 a 9 anos, você pode perceber que a nostalgia quebrou paredes aqui, né? O Charizard continua sendo um Pokémon extremamente popular, mesmo nos fãs mais atuais da franquia,
né? Então é muito interessante ver o Charizard por ali. Bom, logo depois nós temos o Lucario, e você pode perceber que o Lucario, ele tem muita presença por conta dos jogos que ele aparece, né? Ele aparece no Smash, ele também aparece no Pokémon, então acredito que o Lucario acabe sendo influenciado também por isso. É um Pokémon extremamente popular, obviamente. Talvez funcione também como lance do Charizard. Foi um Pokémon bem comercial na quarta geração e parece que até hoje continua fazendo sucesso. Então, muito interessante ver o Lucario aí. E os três últimos Pokémon que a gente pode ver desse top 12, né? É o Alola Vulpix, o Mimikyu e o Rowlet. Acredito que os três estejam basicamente ligados ao anime Pokémon. Talvez o Mimikyu também venha por conta dos jogos, Sun Moon e Ultra Sun Moon, por conta da história que envolve o Mimikyu nesses jogos. Mas acredito que seja definitivamente por conta do anime. Alola Vulpix com a Lily, Mimikyu com a Jessie, sempre se irritando com o Pikachu, né? E o Rowlet, é bem interessante a gente ver ele aqui, porque geralmente o Pop acaba aparecendo em primeiro quando o assunto é os três mais queridos Pokémon iniciais de Alola. Na maioria dos tops que eu já vi por aí, o Poplio sempre acaba ganhando em primeiro, assim. Mas achei bem interessante o Rowlet por aqui, e por isso que eu acredito que seja por conta do anime, porque eles fizeram um trabalho bem interessante com o Rowlet, fazendo o Rowlet ser o alívio cômico, né? Então, muito bacana ver a presença do Rowlet aqui. E agora, vou colocar a lista inteira aqui, pra vocês terem uma noção. Aqui nós temos basicamente acho que 96 Pokémon das votações. Vocês podem perceber que alguns Pokémon acabam se repetindo, como o próprio Pikachu ou o Rayquaza. Isso porque algumas crianças acabam escrevendo o nome do Pokémon de forma errada, e aí ele acaba aparecendo no top, né? Acaba subindo o rank com o nome errado. Então o Pikachu, só com o Pikachu aconteceu 3 vezes, né? Talvez se a gente juntar aí um pouco do Pikachu, Pikachu quase consegue alcançar o Eevee. Mas o Eevee também foi escrito de forma errada, acho que uma vez. Então o Eevee continua ganhando mais votos de qualquer forma. Então as crianças iam no site, escreviam o nome do Pokémon e aí ele ia subindo no ranking. Então muito interessante ver aqui diversos Pokémons muito, muito legais, né, que acabam aparecendo aqui. As Eeveelush, elas têm muita força, acho que todas estão aqui, se eu não me engano. Então isso é muito interessante mesmo, ver como nas crianças lá do Japão alguns Pokémon continuam extremamente populares. Por que isso é tão importante, de certa forma, né? Eu não acho que é, de fato, importante, mas a gente precisa ter um olho mais crítico pro lance do que a Pokémon Company, a própria Nintendo, pode acabar lançando como até merchandising, ou até mesmo focando no futuro em certos Pokémon pelo gosto das crianças, né? Então, tipo, eu acredito que eles vão acabar julgando, por exemplo, os primeiros Pokémon ali por conta do merchan que vem girando em torno dos jogos e do filme. Mas é extremamente interessante saber que o Charizard continua popular, até mesmo o Snorlax, o Mewtwo, o Lucario. Então, são Pokémons que talvez eles acabem resgatando de alguma forma pela sua popularidade, né? E aí eles acabam tendo uma noção do que está funcionando também e o que não está funcionando. Você pode perceber que o Decidueye, ele acaba aparecendo aqui no top, mas bem lá embaixo. E eu acreditava que o Decidueye ia ser um Pokémon extremamente comercial, mas ninguém aparentemente liga pro Decidueye, né? A Primarina tá muito mais no topo do que o próprio Decidueye, passando até mesmo o próprio Incineroar. Então isso é muito importante pra gente ter uma noção do que as crianças de fato estão gostando, né? Eu acho isso muito legal. Então deixo aí a lista pra vocês tirarem suas próprias conclusões. E quero saber de você, qual o seu Pokémon favorito? Diga aí nos comentários. Camaleão vai ficando por aqui. Um forte abraço pra vocês. A gente se vê logo logo aqui no canal do Camaleão. Um abraço, camuflados. Fui.